never say never. Never, never, never. It's my destiny. Olá a todos do Grupo FBR. Nesse vídeo de hoje, nós vamos mostrar uma variação de orelha bem interessante, tá? Então nós fizemos um corte mais puxado para moderna, no pudor gigante, e a gente adaptou uma orelha ali inspirada no Badminton, né? Que é uma moda aí que os americanos usam, tá? E o Brasil agora está começando a aceitar bastante, e a gente está vendo bastante em competição, e também alguns pets por aí, tá? Então eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. E a groomer de hoje é Adriana Skolimowski, fazendo um pulo gigante na moderna com uma orelha adaptada. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Moço, peço licença, eu sou novo aqui.
a chuva cair, cair sem parar. Ó Deus, será que o Senhor se zangou? E é só por isso que o sol se arretirou, fazendo cair toda a chuva que há. Ó Senhor, pedi pro sol se esconder um pouquinho, pedi pra chover, mas chover de mansinho, pra ver se nascia uma planta no chão. Ó meu Deus, se eu não rezei direito, a culpa é do sujeito, desse pobre que nem sabe fazer a oração. Retirar, retirar. Desculpe.